Está no ar mais uma edição do TV Câmara Informa. Eleição para a diretoria do Tupã Futebol Clube é marcada por polêmicas e descontentamento da torcida com a reeleição dos atuais membros. Começa neste sábado, dia 4, a campanha nacional de vacinação contra Pólio e o sarampo. Em Tupã, todas as unidades de saúde estarão atendendo. O vereador Eduardo acompanha obras em estradas rurais do programa Melhor Caminho Municipal. Novo concurso para PM oferece 2.700 vagas com salário inicial de R$ 3.100. Inscrições começam dia 9 e você vai conferir também as vagas de emprego e a previsão do tempo. A eleição para escolher a diretoria do Tupan Futebol Clube para os próximos quatro anos foi marcada por polêmicas e descontentamento da torcida com a reeleição dos atuais membros. Foi preciso até a presença da polícia para conter os mais exaltados. No final, em uma votação com portas fechadas atual presidente, Fabiano, Fabiane Biso Menezes, foi reconduzida ao cargo pela terceira vez, derrotando o ex-jogador e empresário tupaense Wilson Sanches, o Marola. Foram 12 votos para a chapa atual e apenas um voto para o ex-jogador Marola. Nós acompanhamos a votação. As imagens são do cinegrafista Claudemir Lima antes do início da votação para eleger a diretoria do tupã futebol clube para os próximos quatro anos o clima já era tenso fora do estádio torcedores descontentes com a atual diretoria protestavam exigindo a saída da presidente que concorria a um terceiro mandato a polícia foi chamada para garantir a ordem e ninguém pôde acompanhar a votação além da imprensa e dos conselheiros com direito a voto Fabiane concorreu contra o ex-jogador Wilson Sanches, o Marola. 13 dos 20 conselheiros estavam presentes e a votação pôde ser iniciada. A cada voto, ficava evidente que a atual diretoria tinha força para se manter por mais um mandato. No final, apenas um voto para Marola, enquanto Fabiane obteve 12 votos. Muitos dos votantes eram familiares da atual presidente, o que revoltou o candidato derrotado. É, veja bem, eu poderia falar um monte de coisas que eu vi, mas foi uma experiência muito boa para mim de estar tá concorrendo e de estar tá vendo que as coisas são muito direcionadas muito é, de 13 conselheiros que compareceram, 10 são parentes, né? mas eu não estou aqui para julgar ninguém, não estou. Graças a Deus, meu ramo é outro, mas é, não existe como que vai ganhar. De 13, 10 são irmãos, são então muitas coisas erradas. Muitas, entendeu? Mas é... eu não faço lei, a gente cumpre lei. Eu já sabia desde o início que seria dessa maneira, mas enfim, espero que Deus abençoe eles. Se precisar de mim, eu todo momento sigo lá. Sempre ajudei. Nós temos um projeto muito grandioso lá em cima. E Deus dá o frio conforme o cobertor. É assim a vida da gente é assim. Para a presidente reeleita, o momento agora é de somar esforços. Segundo Fabiane, perdedores e vencedores devem se unir para formar um time competitivo e desempenhar um bom papel nas futuras competições. Imensamente grata. Pela votação e, e, e a, o trabalho que nós estamos fazendo à frente do Tupan. É, inclusive, eu convido a, a chapa minha, que no momento era adversária, a estar tá vindo a unir forças com o Tupã Futebol Clube, porque é o Tupã Futebol Clube que está em evidência hoje. É, nós vamos dar uma sequência agora com o Campeonato Sub-20, que já está em treinamento e andamento, que começa no dia 4 de agosto, mas o Tupã Futebol Clube só tem jogo no dia 11. A primeira rodada não joga, estamos visando já a Copa São Paulo Júnior de 2019. Quando o resultado foi anunciado para os torcedores, o clima fora do estádio, que já não era bom, ficou ainda pior. Revoltados, torcedores gritavam palavras de ordem e xingavam palavrões direcionados aos atuais e reeleitos diretores. O vice-presidente Cícero Paulino bateu boca com os torcedores. Bom, Rogério, o sentimento nosso, eu acho que de todo torcedor, é de tristeza. Porque ao longo desses oito anos que a diretoria está à frente do Tupã, todo início de campeonato eles reclamam da dificuldade. E esse último ano, agora, em 2018, o campeonato foi pífio, foi ridículo. A participação do Tupã foi vergonhosa e vexatória. Então eu acho, meu sentimento, gratidão pela diretoria, já tá bom. Não, não deveria continuar, não deveria insistir em ser presidente do, do, do Tupã Futebol Clube, porque todo ano eles insistem em reclamar que Tupan está com dificuldade, não tem credibilidade nenhuma na cidade de pedir apoio por ninguém. E hoje nós vimos aqui uma cena até que me emocionou bastante: a torcida aqui pressionando a diretoria atual, que vexatoriamente ganhou a eleição de 12 a 1. E seja o que Deus quiser, vamos continuar aqui torcendo pelo Tupã, porque as diretorias vão e vêm e o Tupã sempre fica. Agora vocês vão continuar cobrando, né? Vocês amam o Tupã, independente da diretoria, vão sempre pedir melhorias. Com certeza, o nosso, no, nosso, nossa, nossa torcida a nossa, nossa torcida é sempre é pelo Moren, Tupã Futebol Clube, pelo esporte da nossa cidade. Infelizmente a diretoria não merece nosso apoio. O vereador Valdir de Oliveira Mendes, mesmo podendo entrar na sala de votações, preferiu acompanhar tudo ao lado dos torcedores e no final também expressou o seu descontentamento. Eu fui convocado pelo pessoal da torcida organizada do Tupan do Clube, que queria um homem público para que ficasse acompanhando a votação é, da, da, dessa eleição para presidente do Tupã. E assim eu fiz, eu fiz o, a vontade dos torcedores de Tupã que amam o esporte e tanta sacanagem que a gente vê aí no esporte de Tupã. está todo mundo aqui indignado, não é eu. Eu estou vendo aqui a população, o pessoal que ajuda o Tupã, empresários, os torcedores que vêm aqui, que, sabe, a indignação que está é, sobre é, essa eleição que aconteceu agora. É, a gente sabe que o estatuto foi eles se montaram, a gente é, é tudo parente dele. Tudo pessoas devendo favor para eles, enfim, vieram mesmo as pessoas é, que de fato é, devem favor para eles. Agora, infelizmente, o estatuto foi feito por eles, então é, todo mundo do bem não veio votar. Umas sete, oito pessoas preferiram não vir para não se expor, e, infelizmente aí nós tivemos um voto do nosso grande amigo Amaury Magrão. Uma pessoa da, do, do meu conceito, uma pessoa que mexe com o esporte, mas infelizmente a derrota está aí e agora cabe é, esse pessoal que entrou com a chapa ir é, até o Ministério Público, porque nós estamos vendo aí, é, eles mostraram muita coisa errada, assinatura falsificada é, em anos anteriores aí, um monte de coisa que é, não é verdade. Foi uma eleição conturbada, realmente. É, dentro do espaço onde acontecia a eleição, apenas quem tinha direito a voto e os integrantes da imprensa. Do lado de fora do estádio, parte da torcida revoltada né, com a continuidade, queria uma mudança, melhoria no time, novas perspectivas para o Tupan. Mas a atual diretoria, que tem a maioria dos membros, até gerou um descontentamento, porque muitos são familiares do da atual presidente, familiares ali do seu esposo, o que trouxe ali um descontentamento. Dos que saíram perdedores. né? Mas a gente vai acompanhar, a torcida disse que vai acompanhar de perto, vai continuar cobrando para que mudanças possam ocorrer. Mas o que a gente vê acontecendo é o que a gente vê muitas vezes também na política nacional. Né? Nós pedimos mudanças, mas muitas vezes as coisas se repetem a cada ano, a cada eleição. Começa dia 4 de agosto, esse sábado agora, a campanha nacional de vacinação contra a Polio e o sarampo. Em Tupã, as unidades de saúde estarão abertas. A preocupação com o sarampo se deve ao fato de que já foram registrados 677 casos da doença em todo o país. A campanha terá apoio do Rotary Tupã Vanuíri. Reportagem de Glaucio Tolentino, imagens de Claudemir Lima. Terá início no próximo dia 4 de agosto a campanha nacional de vacinação contra pólio e sarampo. Todas as unidades de saúde do município estarão atendendo a população, além de atualizar as carteiras de vacinação. Já são mais de 677 casos de sarampo confirmados em todo o país. Nesse chamamento né, de todas as mães responsáveis pelas crianças para procurarem a unidade de saúde no próximo primeiro sábado do, do mês de agosto, dia 4 de agosto, todas as unidades estarão abertas, das 18 às 17, para receber não só as crianças, mas a, os jovens, né, os adolescentes, os idosos, os adultos que também precisam aí reforçar e verificar a carteira de vacina. A campanha vem de encontro né, com sugestões e orientações. Do Ministério, devido realmente casos já notificados em Roraima, Amazonas, Rio de Janeiro, um caso notificado aqui no estado de São Paulo e confirmado. Também tivemos quatro óbitos por sarampo, uma doença que a gente não tem registro desde 1990 e que causa óbito né? e é prevenível através da vacinação gratuitamente ofertada pelo estado. A gente só tem restrição às gestantes. A gente pede para que aguarde né, o período de gestação, para que, quando for levar a sua criança para tomar a primeira vacininha ou até mesmo realizar o teste de. de Teste do pezinho, tomar a tríplice viral, que é a vacina indicada para a prevenção do, de sarampo, cachumbo e rubéola. A gente fala que a gente vive no esquecimento, né? A gente faz muito tempo que não registra casos de sarampo, mas as pessoas não entendem que tanto sarampo como pólio, que também aí está né, tá uma reintrodução no Brasil, a gente só não teve mais os casos por causa da vacinação, porque as pessoas se imunizavam, né? Agora, com a baixa queda de cobertura vacinal, como acontece não só no nosso município a gente não está fora disso mas em todo o Brasil a gente acaba ficando exposto a essas doenças e infelizmente é, é acontecendo na reintrodução dessas doenças no nosso Brasil Bem, no dia 4, todas as unidades de saúde estarão abertas inclusive o Laércio nosso secretário solicitou para que a gente é, montasse um ponto estratégico lá no Jamil do Alíbio o posto de saúde que presta o serviço mas por enquanto não tem sala de vacina nós vamos montar um ponto estratégico lá para também ampliar aí o acesso à população, os horários alternativos, para que todos possam comparecer sem desculpa, né? Não fechará no horário de almoço. Leve sua carteira de vacina, não fará só tríplice viral e pólio. As pessoas que também estarão estiverem em atraso com tétano, gripe, é, é, todas as outras vacinas disponíveis no calendário, nós estaremos também realizando. Em Tupã, a campanha contará com o apoio do Rotary Tupã Vanuire. É, o Rotary, desde os anos 80, vem trabalhando no sentido de erradicar a polio no mundo. E é uma tarefa árdua, mas que praticamente nós conseguimos o objetivo. Hoje nós temos a polio ainda em dois países: Afeganistão e naquela área de, de conflito na África também. É, são lugares onde a vacina não consegue chegar. Aonde conseguiu chegar a vacina, é praticamente está erradicada a polio. A preocupação nossa, hoje, que alguém pegar um avião e vir para o Brasil, em, em, que tiver com o vírus da polio, pode disseminar e contaminar toda a população. Uma preocupação que a gente tem também, alguns adultos né, foi vacinados com a polio lá atrás. Né, e pode até vir a, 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 a causar o problema da polio também em adulto, porque também não, a vacina ficou lá atrás. Né. Tem imunidade, mas não se sabe como é que está. A reação do vírus aí. Mas, enfim, nós temos que trabalhar muito é, os pais se conscientizarem, a população em geral, alertar os pais, professores, vizinhos, é, para que levem as crianças para vacinar. Então, a gente precisa fomentar, divulgar. Não, pode, não é brincadeira, é uma coisa bastante séria e, e dá para evitar essa esse mal maior aí para a comunidade. O vereador Eduardo Idamitsu destaca a importância da participação das famílias durante a campanha de vacinação. Isso, o poder público está fazendo a sua parte, junto com o prefeito Ricardo Raimundo, o vice Caio juntamente com o secretário de saúde Lércio Garcia e toda a equipe da Secretaria de Saúde para estar tá realmente atendendo a nossa população e também o Rotary Clube internacional é o patrocinador da Polio Plus e vem também agora de encontro fazendo essa campanha no dia quatro para estar tá beneficiando a toda a nossa população é uma forma das primeiras reclamações que a população vem falando da saúde mas a população tem que se engajar e fazer a sua parte também. É uma campanha importante e a população deve comparecer. Nós tivemos e ainda está acontecendo a vacinação contra a gripe e houve uma procura muito baixa. Outras campanhas, como a Polio, também que agora vai ser realizada, teve números baixíssimos e é preocupante a situação. A população precisa imunizar, vacinar. Quando a doença desaparece, aí que todo mundo tem que continuar vacinando para que ela não volte mais. Nós tivemos a questão dos venezuelanos que entraram no Brasil e acabaram é, trazendo, não por culpa deles, mas por uma questão que envolve todo o país, o sarampo de volta ao Brasil depois de vários anos. Então, não deixe de se imunizar. É a maneira mais simples de evitar qualquer doença. E nós vamos ver depois no intervalo. O vereador Eduardo acompanhou as obras em estradas rurais do programa Melhor Caminho Municipal. E o um novo concurso para a PM oferece 2.700 vagas, o salário inicial R$ 3.100. E as inscrições começam já na próxima semana, dia 9. Teremos ainda as vagas de emprego e a previsão do tempo. Voltamos já.